coisa lá. Quanto você acha que não tem ainda? Que é? Final do mês, olha que vai ver a conta. É louco. Ó, oh, o Léo, o canal dele já tira 10k, mano. Ah, pô. É. Alguém me rouba. Ô, louco, eu vi lá no... Tava lá, 5 reais a 10 mil. O que eu fiz com o moleque? Não se faz não, pô. Matei ele e ainda roubei aqui o dedo. O moleque deve me odiar pra sempre. Ah, talvez. Ah, você é muito mentira. Ô, Ego, tchau. Tem dois voando. Nossa, Deus, eu não sabia você por um segundo, mano. Loadout, loadout aqui. Ele jogou loadout pra não morrer, tá ligado? Ó, aqui em cima do pedaço. Caiu o cara aqui em cima. Tem dois em cima do teto. Fodeu. Olha lá, é! O cara tava no loadout, velho. Chegaram aqui. Achei que ele tá no loadout. Tomou azul. Mano, tem um HS no cara, velho. Caralho, 6 kills no drop. Vou fazer a história isso aqui. Não, pra frente, mano. Né? Os caras que tá rushando. Da busca. Deve falar olha isso. O cara aqui, ó. Tô pensando no carro dele, ficou bravo. Calma aí. Ele passou de cota, o moleque não espotou ninguém, mano. De perto. E um Vant, velho. Quer um Vant? Vamos lá, Kit, vamos lá, Kit. Tô andando pelo Vale da Sombra em mim. Aí, ó. Eu disse. Aqui, Kit, só três. Nossa, Deus, você pulou aí sozinho, hein? Pulou. Esse aqui vai ser isso aí. Senhora. Nossa, o moleque é nobeira demais, mano. Tadinho. Achou o jogo hoje, eu acho. Minha sorte. Mas um cara bem embaixo do. Mano, tem cara lá no barco e um voando em cima de mim. Acho que morreu de queda, velho. Onde? Alguém vai daqui, Léo, depois eu não consigo sair. Tem um cara aí na frente, Léo. Escutou embaixo, né? Mano, não vi, acho que foi pra... foi embaixo, só que aqui, ó. Nessa ponta. Me derrubaram. Nossa, aqui! Derrubou. Filha da puta, desgraça! Ixi! Ouvi poucas e boas dele, viu? Tô aqui, os dois parceiros dele. Na moto.
Tem um squad comigo aqui, velho. Ai, dois caras aqui. Eu tenho um morrer pro outro, mano. Ô, Léo, vai ter que fazer a boca na área se tiver a visão. Tem mais cara. Cagada, morrer no final. Vixe. Que hijo de puta que sos. Nem em cima. Dinheiro, eu vou comprar mais dois se você quiser. Tentar. Essa play que eu queria ver. Olha que ele vai postar no shorts do YouTube agora. Tá louco, tá mais um dia normal aqui pro pai. Onde? Nossa, tô matando dois caras de pistola, os dois. Essa foi a aula, viu? Nada, outro eu roubei, cat. Roubou? Falar pra você, viu, Ké? Falar pra você, só pra ver aqui, né?